Salve, Potatão, meu querido. Bom dia, mano. Tamo também em obra ainda, velho. Aqui, guys. Bosta, o Pet morreu. Não era pra ter deixado ele morrer, não. My bad. Joguei mal aqui. Joguei mal. Tem muito corpo ali, guys. A galera vai morrer ali. Eu vou deixar pra pegar o meu parceiro, pegar o home. Vou pegar o direto far lá. Eu tô achando que é melhor usar o coisa nessa build, hein? Sem usar jacaralha. Usar o jaguar. Ali, eu acho. Se eu ficar aqui, eu vou tomar um plus 3. Tem um tiff aqui.
Deus, cara. Eles me abandonaram? É sério isso? Ele morreu de novo. Foda. Se ele ficasse vivo aqui, seria nice, hein? Oh, thanks for the follow. Foi mal, guys, foi mal. Muito obrigado pelo follow aí, Lplay, tamo junto. Thanks for the follow, my friends. Guys, não, guys, volta lá pro home, guys. O que que você tá vindo aqui? Meu Deus do céu. Meu Deus. Uau. Segura, agora se... Mano, o que que esse cara tá fazendo? Ah, ele saiu e perdeu o mid, velho. Ah, mano. Como tem gente burra nesse jogo, né, velho? Oh, o cara, ele rotacionou muito feio ali, velho. Que isso? É coisa de bot isso, velho. Não é nem coisa de silver, não, guys. É coisa de bot, mano. Bom, foi um jogão.